gets hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Pois pode contar comigo, eu vou dar 15 mil na camisa. 20 mil aqui, ó. Tá aí. 20 mil. Você deu 20? Não, 20 mil. 20 mil. O Eduardo já passou? Não, o Eduardo já deu o lance. Fala, Fernando, já passou. O Eduardo já deu? Ele já deu? Falei nessa campanha aqui, se já autografou essa camisa, deu um lance de 10 mil reais. Agora a KLB deu um lance de 20 mil, rapaz, o negócio tá bom. Vamos dar um lance logo de 30 de uma vez nessa camisa aí, mano. Já vamos vender esse trem também. Vila Caldi para conferir o show de Hugo e Thiago, ele que está hoje comemorando mais um ano de vida, meu amigo Thiago, vamos lá conversar com ele. Parabéns para você nessa data querida, meu amigo Thiago. Em primeiro lugar, quer dizer que é uma honra poder estar falando com vocês. Chique 10, irmão. Eu ia trazer um bolo para você hoje, Thiago, mas infelizmente aqui não pode entrar com bolo. Não precisa do bolo, só o fato de você estar aqui com a gente. Só o fato de você estar aqui com a gente já é o maior presente. Que bom a gente se rever, né, aqui no Vila Country. Com a gente se cumprimenta sempre, né? Que a gente não completou essa forma carinhosa. É. Quero, em primeiro lugar, te desejar muita felicidade, parabéns pra você e que vocês façam muito sucesso. E dizer que é um privilégio estar aqui conversando contigo. Isso é o que a gente pede a Deus a todo momento, né? Essa felicidade, essa saúde, essa oportunidade do Hugo e Thiago poder trabalhar, levar a música pro Brasil todo. Obrigado a todos vocês de casa, viu, gente? Pelo ano que vocês proporcionaram pra nós. Convido vocês para estarem nesse ano com a gente agora que está começando. Hugo e Thiago com vários projetos, várias ideias, graças a Deus. E você é muito parceiraço, né? Sempre do nosso lado, esse cara é sem comentários. Obrigado. Né? Queria que você me dissesse como que é para você, para vocês, estar hoje aqui no Vila Country, subindo essa casa, a responsa que é uma das casas mais country de São Paulo. Cara, a gente, a terceira vez que a gente toca aqui, né? Mas todas as vezes que a gente volta, parece que é a primeira, porque
Aqui é um lugar muito importante de São Paulo, é uma referência da música sertaneja, da música country, né, brasileira. É muito legal esse espaço aqui. Cada vez que a gente volta pra cá, é uma experiência e é uma emoção que se renova a cada vez que a gente volta. É muito bom. Obrigado, São Paulo. Obrigado e parabéns, São Paulo. Amanhã é aniversário da cidade de São Paulo. 459 anos. 459 anos de São Paulo. São Paulo, assim. Olha lá, hoje é aniversário do Thiago, meu parceirinho. E aniversariando junto com o São Paulo. Ele não me deu presente, já tô falando pra todo mundo saber. Já. Antecipado! Mas olha, obrigado de verdade você estar aqui com a gente mais uma vez, curtindo o show de Hugo e Thiago. Faz o seguinte, a participação dos meus amigos João Neto e Frederico. Cara, essa música nós lançamos ela recente, né? A galera tá assimilando ainda, tá recebendo, estamos fazendo o trabalho com essa música. Mas o João Neto e Frederico é uma dupla que vocês já sabem, né? São dois grandes companheiros, amigos, cantam demais. Na minha concepção, são três duplas da música sertaneja do momento que cantam demais. É forte. Hugo e Thiago. Joga minha boca. João Neto e Frederico é demais. Marcos e Belucci é demais. E o Fred e Gustavo, cara, são, olha, três duplas. Então gravar com o João Neto foi um presente de Deus pra nós. Então, né? Vamos fazer o seguinte: vamos homenagear meus amigos João Neto e Frederico. Vamos. Mas tem que dançar igual ele dança. Vamos lá. Lelele, lelele, se eu te pegar, você vai. Dança você. Lelele, lelele, você jamais vai te esquecer. Informar pra vocês que estou fazendo uma campanha para ajudar o Hospital Santa Marcelinha de Itaquera. Vocês autografaram essa camisa lá no evento beneficente da Rede TV. Queria que você desse mais um aval para essa campanha. Meu filho, claro, tamo junto. Tamo junto. Frank Guiaug, Thiago, Léo Júnior. Léo Júnior também assinou, não assinou? Assinou. Não assinou. Tamo junto, irmão, tamo junto, viu? Sempre, sempre. Sempre junto, misturado. Tá certo, então pra finalizar. Misturado, meu irmão. Pra finalizar, mais uma vez, parabéns pra você, meu amigo Thiago. Muito saúde e vida. Gostaria de aproveitar, meu amigo Hugo e Thiago, a música de vocês, tema de Natal, já foi 2 anos consecutivos, tocado no meu site, ficou lindo o tema de Natal. Queria agradecer por você ter me dado esse presente de usar. Obrigado você, essa música é uma composição minha, fui eu que escrevi. Então, a honra é muito grande, pô. Espero que ela possa ser por muitos e muitos anos tema do seu programa. Fico muito feliz, obrigado. Eu poderia fazer um pedido pra você, pra encerrar? Cante um pedacinho dela com o Hugo e Thiago. É Natal, vamos fazer o que Jesus nos ensinou. Uma borracha no passado deixa os problemas de lado. E vamos caminhar, não importa todo dia, é dia de recomeçar. É Natal. Vai, vai. E aí, vai. Thank you.
trabalho de Hugo e Thiago, site, telefone de show, Twitter, Facebook, Instagram. www.hugothiago.com.br. Tem o Twitter, que é o arroba Hugo e Thiago, Facebook Hugo e Thiago, telefone 014-3811-7000. Hugo e Thiago, Léo Júnior e Frank Aguiar. E a música de trabalho pra encerrar? Ah não, de novo não, só pode tá de gozação. Ah não, de novo não, ó, oh, fala aqui com a minha mãe. Não, de novo não, tá caçando encrenca, procurando confusão. Ah, nem vem que não tem. Hoje não engulo desaforo de ninguém. Fica me alugando todo dia, toda hora. Fala que eu nunca no bolo e que eu não quero nem saber. Eu já tô cansado desse drama, desse prova que me ama, então guarda pra você. Parece que não pode me ver quieto, vem do nada, chega perto discutindo a relação. De novo não, vai ser mala assim lá no Japão. Vila Caldi para conferir o show de Hugo e Thiago e Edir Júnior. Encontrei aqui a Lola, uma mulher que eu sou um grande admirador dela, pelo seu trabalho. Lola, queria que você me falasse como que é para você trabalhar no SBT e participar daquele programa tão bom, Cante Se Puder. Ah, é divertidíssimo. Você deveria ir lá um dia participar para ver como que é. A gente dá risada o dia inteiro. Eu queria ser convidado. Você canta? Muito ruim, só no banheiro. Dá uma palhinha, dá uma palhinha. Dá uma palhinha. Pra cantar pra Lola aqui, ela pediu pra cantar. Pensando bem, eu gosto mesmo de você. Pensando bem, quero dizer que amo ter te conhecido. Ah, até que dá, gente, até que dá. Mas eu quero ver você cantando quando a gente vai tentar te atrapalhar. Se você me falasse como que é pra você, Vila da Rosa, tá hoje aqui no Brasil, ser recebida com tanto carinho pelos nossos brasileiros, como que é pra você, Fábio? Ah, é gostoso, gente, é gostoso demais. Sabe quando você se sente em casa, quando você não passa nenhum processo de adaptação, pelo contrário, porque o país tá lindo, tá maravilhoso, com essa gente linda, com esses corações gigantes e bem quentes, então é uma delícia. Fala um pouco do programa, Cante Se Puder. Eu convido vocês, com certeza, toda quarta-feira, às 10h30 da noite, para assistir Cante Se Puder e ver todas as loucuras e tudo que a gente apronta. Para você que eu estou fazendo uma campanha para ajudar o Hospital Santa Marcelina de Itaquera. É um hospital que você que assiste reportagem, quando você vê acidentes graves, que helicóptero tem que socorrer, ou vai para o Hospital das Clínicas ou para o Hospital Santa Marcelina de Itaquera. Essa camisa aqui, todos os artistas da mídia já autografou, o Thiago já autografou, Vitor e Léo, Fernando Sorocaba, Eduardo Costa deu um lance de 30 mil reais, Léo Magalhães deu um lance de 31 mil reais, e eu preciso de uma televisão grande para que possa dar um respaldo, para que possa me ajudar a entregar essa camisa para esse hospital, que eu sozinho não consigo. Como que eu faço para ter esse apoio seu e o teu autógrafo aqui também? Mas o que você quer então? Você quer que eu te ajude a divulgar? Eu preciso só divulgar, porque claro que o artista deu um lance, só que o artista não vai dar o dinheiro para mim, até porque eu sou pequeno, a gente não é do empresa. Gente, é o seguinte, uma causa tão importante, né, como ajudar, como que todos nós precisamos de ajudar, porque nunca se sabe se no dia de amanhã um de nós também vai precisar dessa ajuda, nem Deus queira. Mas todos devem saber que com pouco, né? Porque a gente não precisa muito para ajudar. Com um pouquinho, a gente já dá. A gente é uma coisinha junto com a outra e a gente consegue, não é verdade? Vamos
dizer que você realmente está de parabéns. Você é a mesma pessoa que eu te vejo na televisão, não mudou nada. A mesma simpatia, linda do mesmo jeito. Muito obrigada. Bom, eu primeiramente queria agradecer a todos vocês, agradecer esse carinho, esse recebimento. É, agradecer a todas as pessoas que estão assistindo agora a gente nesse instante. Mandar um beijo muito grande. Querido, um prazer te conhecer, um prazer ter sido entrevistada por você. Um beijo muito grande para vocês. E eu espero o projeto para eu poder dar uma lida e entender de que se trata, tá bom? Não, tá caçando encrenca, procurando confusão. Ah, nem vem, nem vem que não tem. Hoje não engulo desaforo de ninguém. Fica me alugando todo dia, toda hora. Fala que eu nunca dou bola e que eu não quero nem saber. Eu já tô cansado desse drama, desse prova que me ama, então guarda pra você. Parece que não pode me ver quieto, vem do lado, chega perto discutindo a relação. De novo não, vai ser mala, sei lá, no Japão.